Aí é vida mansa, hein? Aí os casais apaixonados, aí todo mundo só curtindo. Depois de um jiu-jitsu. É isso aí. Valeu, vamos pra lá hoje. Valeu. E aí, Paloma? Paloma tá na net. Só andando. Vamos que hora pra lá? Pronto, beleza. Dá uma voltinha aí. Esquentar o motor. Ei, tá filmando. Oh.
posto de rolamento. Onde é que vai correr? Eu vi com a CIA agora, vai ouvir isso. Esse rapaz tem um conselho a classe. Um conselho a classe. Quando ele for filmar, quando ele tiver filmando, fica lindo, pode. De volta, tá ganhando 8 mil. Ele disse, foi? Foi. Eu mais cedo, então vou ensinar as rodas pra perguntar o que. É, ressai do caminho. É o poeta, deixa eu olhar ali. Bigode aí, agora aí as feras, viu? Aí as feras. Oh.